Salve galera do Cultura Urbana, tô na área! O programa de hoje está em festa. Nesse mês estamos completando 2 anos no ar e quem vai comandar a pista é o rei do swing, o cantor Bebeto, que está lançando o CD e o DVD para balançar. Eu encontrei a Carolina, aquela menina linda que me fez sonhar. E para completar a festa, uma matéria com Jair Oliveira e Luciana Mello. Arrasta o sofá porque o baile vai ser da pesada. Salve, Bebeto! Salve, Bebeto. Cara. Prazer aí, moleque. Tranquilo? Tudo bem, graças a Deus. É um prazer te receber aqui, Bebeto. Prazer é meu, cara. Diz uma coisa, Bebeto, de onde vem suas influências, né? De onde vem esse swing todo aí? Cara, a minha influência vem assim, primeiro da família, né? Todos meus pais, meus tios sempre fizeram som, então o meu lado musical vem da família. Mas o lado da palhetada mesmo vem assim de James Brown, né? Daquele negócio aí. Ela tá... Quero, parece aqueles negócios todos, né? Jacques do Pandeiro, né? Já com aquela divisão lá. Né? E outros, né? Depois, mais pra cá, o próprio Benjor mesmo, foi um pouco na minha vida, escola da minha vida. Né? O Ed Lincoln, né? Que eu ouvia muito na época, eu curtia muito. E daí pra frente, né, cara? A gente foi chegando. Isso começou em casa, assim, você ouvindo? Começou, é. Não, começou eu moleque, né? Uhum. Com a minha família, né? Na roça ainda. Né? O pessoal chegava da roça, se reunia no fundo da casa, lá na frente da casa, né? Que era uma colônia, assim, de 8 casas. E ali os tios, os primos, ficavam todo mundo tocando. Meu pai, né? Um sanfona, outro com a sanfoninha pé de bota, que era 8 baixos, né? Viola. E meus irmãos também sempre fizeram som e eles... Carioca, uhum. Nato, né, cara? A gente tá sempre dentro do contexto, né? Pois é, desde 81 você já era o cara aí nas periferias fluminense no estado do Rio de Janeiro, né? E nessa época você já tava aí com a música Praia e Sol, que começou a estourar. Exatamente. Desde essa época. Dá pra você mostrar um trechinho pra gente? Dá. Aí? Mas Praia e Sol veio bem depois ainda, viu? Ah, tem umas outras, 75, 76, 77. Agora, o auge mesmo foi... 80, 81. Praia e Sol, que gravei com o Zeca Baleiro no DVD. Mais ou menos assim. Tá aqui, né? Praia e Sol, Maracanã, futebol. Domingo, Praia e Sol, Maracanã, futebol. Que lindo, domingo eu vou ver meu time jogar. Tomara que ele saiba ganhar. Se souber, vai ser muito bonito. Verde alegria, o povo sorrindo. Que maravilha essa vida maneira. Tem gente aí que ainda não viu como é gostoso esse sol quando brilha, iluminando esse imenso Brasil. O Rio sempre está lindo. Com meu amor eu vou indo. A brisa fresca batendo. Não lembro como moreno brincar ao samba. Depois samba, samba. Samba, samba, samba. Brincar ao sol no mar. Cheio de sol, cheio de mar. Assim é o Brasil. Assim é o Rio de Janeiro. Cheio de amor pra dar. Brasil é Brasil. Brasil. Bebeto, é verdade que você veio fazer seu primeiro show na Zona Sul agora com esse projeto? É, por incrível que pareça, cara. Não, há uns 5 meses atrás, uma banda chamada Eletro Samba me convidou para que viesse participar de um show com eles na Melt. Eu falei, como é que pode? Na Melt, Zona Sul, no Rio de Janeiro? Aí os caras... Eu falei, vou lá, vou conhecer. Primeiro me convidaram para conhecer o trabalho deles, né? Aí fui, aí me convidaram a participar de um show. Eletro Samba, que tem o Negralha, né? Que é do Rapa. O César Belinai e alguns outros. Dali,
outros, o Davi Moraes me convidou a participar também com ele de um show. E agora eu fiz o lançamento no Canecão, né? Há um mês atrás, mais ou menos. E por que nunca tinha acontecido? Sei lá, cara. Ninguém tinha convidado? Ninguém tinha convidado. Mas eu também nunca me preocupei, porque eu trabalhava tanto, cara, pelo Rio de Janeiro, interior de São Paulo, né? Fortaleza, uhum. Porto Sul, né? Porto Alegre, a grande Porto Alegre. E eu não esquentava a cabeça, não. Mas diziam que sempre que a música na Zona Sul que ditava o caminho do sucesso, né? Mas, graças a Deus, para mim, foi diferente. Pois é, né? Você sempre foi um cara que foi das bases, da periferia, né? E foi essa galera que te elegeu o rei do swing, né? Exatamente. Mas como que começou o sucesso mesmo? Como é que foi? O sucesso, cara, eu cantava na noite de São Paulo, numa casa, cantava em duas casas, né? Cantava no Stardust, que era uma casa onde eu conheci o Hermeto Pascoal, que eu aprendi muitas coisas ali, Nelson Aires, né? E cantava numa outra casa, que era uma casa bem popular, só de samba, de música popular brasileira. Porque o Stardust era uma música assim, uma casa internacional, uma boate internacional, né? Uhum. Tinha 8 cantores, 2 em inglês, o Jair Rodrigues cantava, eu fazia negócio de Labamba, né? Essas músicas Labamba, Praia e Sol, tipo, essas músicas espanholas, esse negócio todo, né? Mexicano. E dali, cara, eu fui aprendendo certas coisas, né? E fui ouvindo, comecei a aprender com o Hermeto Pascoal, a ver, me interessar mais pelas músicas, pelos velhos, nego velho, né? Uhum. Os grandes músicos brasileiros. E foi, a minha caminhada foi dentro disso, entendeu? E aí que a galera começou... Aí a galera começou a descobrir. Aí um cara fazia uns shows na Lapa, o Johnny, ele foi nessa casa e me ouviu. Aí foi o primeiro cara que falou, pô, tu faz um som assim, uma mistura de samba com rock, um samba rock. Eu falei, acho que eu faço sim, né? Mas nem sabia que rolava. Porque em São Paulo, nos anos 70, quase não se tocava música popular brasileira no rádio. Só música estrangeira. E o pessoal, a gente fazia... Só bota bebop no meu samba quando te lançando, lá no tamborim. E o pessoal saía dançando aquilo como se fosse um rock, né? Trazer pra lá, trazer pra cá. Não... Foi aí que surgiu o nome de samba rock, né? Samba rock, não tinha o negócio da gafieira. No Rio existia gafieira, uhum. Tinha as gafieiras no Rio, mas em São Paulo não rolava. Rolava duas gafieiras em São Paulo, mas também era aquele, no gueto, né, cara? Só sabia que rolava aquilo e quem ia lá. A juventude, o pessoal que curtia a noite, não sabia. E aí pintou o papo samba rock, e foi essa mistura, e hoje tá aí. Esse DVD é o primeiro da carreira, né, Beleza? Primeiro da caminhada, com alguns convidados maravilhosos, né? Tipo Zé Cabaleiro, que é um intelectual da música popular brasileira, né? Zélia Dunca, que trabalhou com a gente. Zélia Seu Jorge. Seu Jorge. Né? Conheci ainda na... Davi Moraes. Davi. Bacana. Essa turma toda. E como é César foi? Belinai, que tá aí também. Como é que foi fazer esse trabalho, assim? Esse é o primeiro da carreira. Cara, eu, quando o Mazola, aí, Zé, o Mazola, vamos fazer um DVD? Eu falei, vamos fazer. Fazer o quê? Ele falou, vamos fazer a tua vida aí, cara. Um pouco da tua vida aí, pro pessoal saber mais. Tem muita gente que não te conhece. Ele, Mazola conversando comigo. Aí você pode, tem condições de trazer alguns convidados? Eu falei, bom, a Zélia eu posso até convidá-la, mas hoje ela é uma super estrela da música popular brasileira, trabalhou com a gente uns 2 anos na banda, fazia back na banda logo quando ela veio de Brasília. Posso tentar. Falei com a Zélia, falou, já tô. Seu Jorge falou assim, pô, quando você fizer DVD eu quero participar com você, porque tem uma história assim, não sei o que, foi até legal. Aí quando, falei, o seu Jorge falou que queria participar do DVD, tava na França, uhum. Ligamos pra ele, falou, tô chegando. Dá um dia que eu tô chegando um dia antes, também. Falei com o Davi, já tinha participado com o Davi, eu falei, Davi, eu queria que você você botasse um pouquinho dessa coisa bonita que você tem. O Davi eu acho um gênio, um dos melhores guitarristas do mundo. Acho que ele está, para mim, entre os 10 melhores do mundo, Davi Moraes. Não vou botar o primeiro porque aí vou, de repente, mas para mim é o primeiro, Davi Moraes hoje. Agora, está entre os 10, né? Aí fez um arranjo de uma música para mim, Viva Só Que Ele Canta Comigo, né? E daí pra frente, o César Belinai faz uma abertura apresentando o DVD, que é do Eletro Samba. Uma história da vida dele mesmo assim, de papo dele com a mãe dele, que a mãe uhum. contou pra ele. Ele escreveu uma coisa dentro disso. Tudo verdade, tudo real. E ficou bacana, assim um DVD hein? Maravilhoso, simples, objetivo, feliz, cara.